Ontem o chimitão voltou a ser um importante cenário do futebol paulista após vários meses. Era a estreia do Rio Claro Futebol Clube no Campeonato Paulista da Série 2, matando a saudade do torcedor. O adversário, outro azul, o Santo André. E o Ramalhão começou a chegar nos escanteios. O goleiro Sidney subia com perfeição. O Galo Azul chegou aos 18 minutos, quando o Edinho marcou de cabeça. Mas a arbitragem assinalou o impedimento do zagueiro e anulou o lance. Aos 21, Mirandinha assustou nesse chute. No minuto seguinte, Djalma respondeu pelo time visitante, mas Sidão, atento, fez a defesa. O Rio Claro insistia pelo meio. Marcelinho era a principal peça, mas de fora da área acabou batendo fraco. Fácil para Bonan. O ramalhão pecava na pontaria e isso ficou claro nessa finalização longe do alvo. Aos 25, Nando aproveita rebote da entrada da área e arremata rente a trave andreense. Até que aos 33, Fred faz bom cruzamento da esquerda e Marcelinho, de Peixinho, testa firme para o fundo do gol. 1 a 0 Rio Claro. Oh, mas não deu tempo para os rio-claristas comemorarem. Dois minutos depois, Rodrigo entra pelo meio da defensiva adversária e chuta no canto direito de Sidão. Era o empate do Santo André, um a um. Já no segundo tempo, o time do ABC chegou primeiro. Com cinco minutos, bola cruzada da esquerda por André Luiz e chance perdida de cabeça. Susto aos 13 minutos. Rodrigo ataca bem novamente e bate rasteiro, cruzado, tirando tinta do poste esquerdo do goleiro do azulão. Aos 32, o camaronês Steve, que entrou no segundo tempo, acertou um tiro de cabeça após cobrança de escanteio e a bola explodiu no travessão de Marcelo Bonan. E estava faltando a polêmica. Aos 36, defensor do Santo André derruba a Mirandinha dentro da área e o árbitro ignora os pedidos de pênalti para a revolta da torcida. Daí para o final, uma blitz do Rio Claro, com direito até a chapéu do camisa 10 Marcelinho, que levantou a torcida. Mirandinha, aos 41, entra pelo meio e chuta com extremo perigo por cima do gol. Em seguida, Steve cabeceia novamente, dessa vez Bonan palma para cima e não deu. Final de jogo no chimitão e o Claro um, Santo André também um. Quem veio ao estádio pode ver uma grande partida do nosso time. Eu acho que faltou um pouco de, de calma ali na finalização para a gente poder sair com o resultado positivo. Me surpreendeu porque é, nós evoluímos tecnicamente muito. O que acontece é que a grande maioria jogou junto, já sabe o, que, o esquema, como funciona. E o que ficou claro é que nós acertamos assim na, na questão da preparação, né Léo? Nós nos privamos um pouco da parte técnica, damos ênfase na parte física e o time no segundo tempo espremeu o Santo André lá atrás.